Só que eu tô tentando salvar ele. Olha só como ele me agradece. É porque ele não sabe. Ele não sabe o que eu tô tentando fazer. Fala alguma coisa. Fala alguma coisa, tá? Eu não vou te machucar. Vai, eu salvo. Vai. Não, não fica magoado comigo. Vai, salvo. Você vai depois me ver. Eu não vou te comer. Olha isso. É porque ele não sabe, bichinho. Tadinho, ele não sabe. Ele acha que eu quero machucar ele. Eu vou precisar da sua ajuda, porque...